Pessoal, vou estar passando aqui uns detalhes aqui importantes para vocês nessa peça aqui, tá? Que tem que ser feito aqui para essa peça ficar padrão. Primeiro aqui, ó, inclinei aqui em 45 graus. Essas peças aqui, pessoal, tá no tamanho aproximado que eu vou usar. No caso aqui, 50 centímetros, tá? Mas ela vai ter os cortes ainda. Nesse caso desse projeto aqui, é importante deixar essas peças padrão. As primeiras aqui, tá? Corte bruto. E depois é um corte final, tá? Vocês vão entender como é que vai funcionar isso aqui, tá? Então vamos lá para esse primeiro corte, depois vai vir um outro corte para vocês entenderem, tá? Uma peça bem legal aí, pessoal, para você já sair aí gerando renda com esse projeto aqui, sem dúvida. Um projeto interessante, diferenciado, tá? Então vamos lá. Pessoal, já fiz os cortes aqui em 45 graus, tá? Agora eu vou fazer outra marcação aqui, ó. Vamos começar do lado do corte 45. Então vamos medir aqui, ó, 3,5 cm. Agora nós vamos zerar aqui em cima. Vai posicionar aqui no risco. É isso aqui, pessoal, ó. Zerando aqui em cima aqui, ó. 3,5, zero em cima, essa parte vai sair. Pessoal, para estar fazendo esse corte, eu vou usar esse gabarito aqui, ó. Esse gabarito é um gabarito simples de fazer, tá? Foi o mesmo que fiz aqui, é bem simples. Então nós vamos posicionar aqui. Pessoal, olha aí como é que fica aqui, ó. Então essa parte vai sair, tá? Que já ficou perfeito aqui para estar fazendo o corte com esse gabarito. E aqui, ó. Depois eu vou colocar aqui uma madeira aqui para posicionar essa madeira que já fica na posição, para não ter que marcar as outras, tá? Vai ficar já padrão. Vocês vão entender agora, tá? Só faz o risco na primeira, coloca aqui, faz um gabarito aqui. Pronto, as outras aí vai ficar perfeito. Mesmo ângulo. Bom, pessoal, depois de ter posto aqui esses gabaritos aqui, ó, agora vai sair todas padrão, tá? Só encostar as próximas aqui, vai ficar exato. Pessoal, vamos aqui, ó, uma observação aqui que é importante. Se você for fazer em 45 graus, o que que acontece? A primeira, tá vendo que o corte tá aqui para baixo, né? O próximo tem que ser dessa forma aqui, ó, para cima. Esse corte para cima aqui, ó. Dessa forma. Porque vai ser junto aqui, ó. Em 45 graus vai ser junto as peças. Tá vendo, pessoal? Então, se colocar para baixo na mesma posição, vai dar errado, tá? Então, o primeiro assim, você sempre vai fazer um assim, com essa parte para baixo. E o outro com a parte para cima. Para ficar padrão aí. Beleza? Só voltando aqui, depois de ter montado as peças aqui, tá? Eu vou medir aqui, ó, daqui para cima 2 centímetros. E vai fazer isso em todas.
do risco para cima agora 44. Então vai ser 4 peças dessas de 44 centímetros o comprimento. Os cortes aqui, ó, vai ser 5 graus. Pessoal, uma observação aqui nesse primeiro corte. Para fazer esse primeiro corte aqui, sempre usar esse pedaço que foi tirado daqui, ó. Porque se colocar assim encostado, vai ficar um corte torto, tá? Então coloca aqui e faz o primeiro corte. Pessoal, já cortei aqui todas as peças, tá? Essa aqui é 4 dessa de 29, corte 5 graus, mede 29 da parte maior do corte, tá? Elas aqui, ó, é 7 centímetros de largura, espessura 1,5, tá? Tem um vídeo aí, pessoal, no canal, eu ensino como é que faz esse corte aqui, como fazer, tá? Vou deixar aí na descrição para você conferir. E mais 4 de 7 também de largura, 24 a parte maior do corte, 5 graus também por 1,5, tá bom? Aqui já montei as duas peças, tá? Essa aqui ficou 24,5 por 24,5, essa 29,5 por 29,5. Esse projeto aqui é um projeto rápido de fazer, com 40 minutos você consegue fazer um projeto desse, tá? O projeto fica bem legal, bacana. Então vamos aí para montagem, tá? Depois vou estar fazendo um assento dessa peça aqui bem simples para você fazer aí também, tá bom? E rápido e prático. Pessoal, eu sempre gosto de usar gabarito, tá? Eu fiz esse gabarito aqui, ó, de 6,4 aqui, tá? Então eu vou colocar aqui, ó, ficar padrão aí, os pedaços aqui do pé desse banquinho, tá? 6,4. Pessoal, para fazer o assento da peça aqui é bem simples e fácil, rápido e fica bom, tá? Pessoal, já fiz vários assim, tá? Pode fazer aí sem medo. Aqui, ó, vamos precisar de 6 peças dessa de 30 tamanho aqui, largura 5 centímetros por 1,4. Todas as peças que eu for usar aqui nesse assento é 1,4, tá? A espessura. Então aqui é simples, só posicionar aqui. Lembrando, pessoal, que antes fazer aqui, né, o acabamento aqui com a tupia, tá? Eu usei aqui a fresa de arredondar a esquina, tá?
Bom, pessoal, aqui agora, ó, vamos usar essa aqui, ó. Ela tem 30 o comprimento, tá? Por 2,5 aqui. Então esse assento vai ficar 30 por 30, tá? E aqui eu vou usar preguinho 10 por 10. Que cola. Pessoal, agora vamos usar aqui, ó, duas de 25 por 2,5 também. Pessoal, já posicionei aqui o banquinho no assento aqui, tá? Que ficou para cada lado aqui 2,7, tá? Os quatro lados aí. Eu gosto de fazer isso antes de passar a tupia aqui, tá? Para sempre tá pegando uma face reta aqui, pra tá medindo isso aqui. Fica essa dica aí. Então aqui eu já marquei. Marquei aqui com a caneta, agora é só passar a cola, finca a tupia aqui rematando. Fixar a peça. Pessoal, mais um projeto finalizado, mais uma ideia com pallet, tá? Um projeto simples, fácil de fazer, gostei demais aqui do modelo desse banquinho, tá? O banquinho desse aqui é vendido a R$50 aqui, tá, pessoal? Com 40 minutos você consegue fazer um banquinho desse, é muito rápido para fazer, tá? Como vocês acompanhou aí, não tem muita dificuldade para fazer, tá? A altura dele aqui total, pessoal, ficou 45,5 depois de acabado. Aqui, ó. A abertura aqui embaixo que ficou com 28, o assento 30 por 30, bem simples, tá? Acabamento aqui, pessoal, secou rápido, é fácil de aplicar, tá? Passei com pincel, é o verniz PU70, produto aí que eu indico, tá? Bem prático de usar, usei também a cola UD 3, o link vai estar na descrição aí, tá bom? E também o cupom de desconto que é o PP5, tá, pessoal? Para você ganhar 5% de desconto aí. Então é isso, pessoal. Vou deixar as medidas aí na descrição do vídeo, tá? Para você que deseja fazer e começar a ganhar aí uma renda, tá, pessoal? Sem dúvida. Vende bastante isso aqui, tá? Aqui também um detalhe, pessoal. Você pode deixar isso aqui mais largo, essa madeira, e aqui afinar mais, ó. Pode deixar aqui tá 3. Então você pode deixar aqui com 2,5, tá? Só conferir que isso é 3. É isso mesmo, pessoal. 3. 3,5. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou aí, deixa seu like, comenta, compartilha aí.
com os amigos que gostam desse tipo de trabalho aí. Valeu, pessoal. Forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.